galera, beleza? Eu sou o William, você está no canal WW Games. Como vocês viram na introdução do vídeo, adquiri minha nova TV da Samsung, uma Nuke LED modelo QN85B de 55 polegadas de 2022. Como vocês viram em vídeos anteriores, eu estou com um Xbox Series X e um PlayStation 5. Eu usava uma TV de mais de 10 anos e ela era só Full HD, e não usava todo o recurso e o potencial dos consoles de nova geração. Pesquisando em sites e canais do YouTube especializados, cheguei nessa TV que está preparada para os consoles de nova geração. Possui recursos necessários para uma experiência total. Vou falar um pouco das características que ela possui. É uma TV 4K com HDR. Ela possui 4 HDMIs 2.1 e uma taxa de atualização de 120 Hz. Necessário para os consoles de nova geração. Ela possui um painel de mini LEDs que traz um contraste de preto muito bom. O designer dela é moderno e muito slim. Ela possui também assistente de voz como Google e Alexa. O som dela é de 60 watts RMS de 2.2.2 canais com Dolby Atmos, que é uma experiência única para filmes, séries e games. Chegando à cereja do bolo, o modo game, que vem com HDR, FreeSync e VRR, traz experiência de imersão nos games, além de vir preparada para o Cloud Game da Xbox e o GeForce Now. Agora vou demonstrar alguns recursos que ela possui, começando pelo controle remoto. Como vocês podem ver, o controle remoto ele é bem compacto e com poucas teclas. Ele possui uma entrada USB tipo C, que é para carregamento da bateria interna dela. Mas o mais legal dele é que ele possui um painel de carregamento solar, que pode ser tanto carregamento como luz natural ou artificial. Ou seja, praticamente a bateria dele fica infinita. Você nunca vai precisar trocar a bateria desse controle. Achei um recurso muito bacana e bem compacto. Vamos para a TV, que eu vou mostrar os recursos que ela possui e os aplicativos. Esse é o sistema operacional da TV, o Tizen, e pode ver aqui que ele já tem todos os aplicativos de streaming, ó, YouTube, Netflix, o Disney, Star, HBO, o Prime, Globoplay. Esse aqui é o Alexa, né, que é o assistente de voz. Ele possui também um browser de internet e Spotify, mas você pode também adicionar novos aplicativos na TV. Vindo aqui, uma loja de aplicativos, onde tem ainda a TV, a Apple TV, tem também a Bixby, que é assistente de voz da Samsung, né? Google Meet, e possui um sistema de galeria também que se conecta com o celular. Além aqui dos aplicativos de streaming, ela tem também um Samsung TV Plus, é um canal próprio dela, que ela coloca filmes, séries, um monte de conteúdo gratuito. Então aqui, ó, é a parte do Samsung TV Plus. Ele é separado por temas, tá vendo? Tem vários temas aqui, você escolhe o que você quer e ele vai te mostrar os canais, por exemplo, entretenimento. Aí vai te mostrar os canais que tem disponível, tudo gratuito. Aí você escolhe o conteúdo e assiste, como se fosse uma TV a cabo. Você pode ver os horários também, ó, que vai começar a programação para assistir. Esse é um recurso gratuito da TV. Agora vamos para o outro menu. Aqui, voltamos aqui para o menu de mídia, né? Então, indo aqui para a esquerda, você abre um novo ambiente aqui. Então, a gente está no ambiente de mídia, onde tem os aplicativos e o Samsung TV Plus, né? Indo aqui para os jogos, é onde começa a brincadeira dessa TV. Por quê? Aqui ela coloca o que eu joguei por último. No caso, joguei Xbox, né? Ela identificou aqui os jogos que eu joguei no Xbox. Tem uma propaganda aqui do Destiny, do GeForce Now. Indo aqui para baixo, se eu quiser conectar um controle Bluetooth ou de Xbox, ele aceita de PlayStation também, ou qualquer outro controle que tenha Bluetooth, você pode jogar o GeForce Now ou o Cloud Game da Xbox. E um recurso bacana aqui dos consoles de nova geração e da TV de HDMI
é que ela identifica o console pelo HDMI. Então, por exemplo, aqui ela identificou que o Xbox é o Series X, tem o Xbox One, eu tenho um 360 conectado e um PlayStation 5. Aqui é um aplicativo da Twitch, ele já meio que cataloga que ele faz parte de game. Aqui está o xCloud Game, né, o Cloud Game da Xbox, e o GeForce Now, que são dois aplicativos. Então aqui no GeForce Now, no aplicativo, né, que eu abri, eu tenho um sistema de busca aqui, e se eu tivesse uma conta no GeForce Now, eu logava aqui e podia jogar direto do GeForce Now. Agora vamos no Cloud Game. Aqui eu estou com o Cloud Game da Xbox aberto, né? Então esse aqui eu já possuo conta, né? Então qualquer jogo que eu selecionar aqui, eu consigo jogar direto da TV, não preciso do console para jogar. Eu vou trazer nos próximos vídeos, demonstrar certinho isso aqui, para esse vídeo não ficar muito longo. Isso aqui é mais um demonstrativo da TV mesmo, e eu vou trazer mais vídeos dela porque essa TV tem muito recurso. Então eu vou trazer em mais vídeos o que ela possui, beleza? Então é isso aí, pessoal. Essa aqui é a minha nova TV. Não é tudo que ela tem. No vídeo eu fiz um vídeo mais compacto mesmo, só de apresentação. Vou fazer outros vídeos aí para demonstrar todos os recursos que ela tem. Vou fazer um vídeo especial dedicado para o Cloud Game e talvez o GeForce Now. Só que o GeForce Now eu tenho que assinar. Então eu tenho que ver como faz essa parte do GeForce Now. Mas o Cloud Game dá para fazer um conteúdo bacana e demonstrar como funciona, né? E vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de se inscrever no canal, compartilhar aí os vídeos e ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos e nos incentivar a trazer mais conteúdo bacana, beleza? Então, um forte abraço e até mais.